E aí, pessoal, beleza? Pra essa música aqui, Bezerro. Só lembrando a galera aí que o áudio pode não estar tão favorável porque é captação de celular. Mas isso aqui é só pra quebrar o galho, só pra ajudar aí pra quem tiver interesse, firmeza? Aí é só, sei lá, ouvir com CD mesmo, com a música no fone, batendo com a guitarra e vai ficar suave. Vamos lá, essa música aqui é Bezerro. Mostrando ela bem simples, só pra você entender onde é a nota. Lembrando que o segredo, na maioria das vezes, é a palhetada. Então... Pá, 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 pá! E aqui, quando acelera a música, você acelera a palhetada, mantém as mesmas notas. A segunda parte que a gente muda as notas é... Ou seja... Aí volta. E o final... Que é o coro ao mesmo tempo. Beleza? Essa música é Bezerro. Valendo. Oh, shit!